emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. No centro da cidade de Salvara, regente Fernando Rocha, presidente Ayla Beatriz Silva de Jesus, vice-regente Edson Henrique, tem um total de 60 componentes. Com vocês, pra vocês, Fanpay em julgamento. Thank you.
convido para receber o seu troféu de participação especial. Nas mãos do senhor Edmilson Dória, o regente da FAMPEI, Fernando Rocha. Nossos agradecimentos à Prefeitura Municipal.